Fala pessoal do canal Thiago Borges, Bob Proctor dublado. Me sinto feliz e grato hoje, pois acabamos de alcançar a marca de 100 mil inscritos. A partir de hoje, eu postarei vídeos às segundas e quintas-feiras. Às segundas-feiras, eventualmente, eu postarei vídeos de outros canais parceiros e anúncios de cursos que promovo ou faço parte. Às quintas-feiras, postarei vídeos inéditos dublados do Bob Proctor e de outros coaches internacionais. O vídeo de hoje é uma dublagem do Earl Nightingale, um dos mentores de Bob Proctor. Espero que gostem. Bom estudo! A recompensa do trabalho. Estou certo de que você acha tão incrível quanto o resto de nós que a grande maioria das pessoas precisa aprender as coisas do jeito mais difícil. É natural pensar que, se uma grande descoberta foi feita numa geração específica, todas as gerações seguintes saberiam disso e usariam para seu benefício próprio. Mas muitas vezes esse não é o caso. É o caso com invenções e descobertas que afetam diretamente nossas vidas, mas frequentemente não é o caso com as grandes leis que determinam o curso dos nossos destinos individuais. Uma vez, um grupo de trabalhadores foi contratado para trabalhar numa fazenda. Essas pessoas vieram de uma pequena e remota vila, onde automóveis eram raros. Eles estavam aproveitando a experiência de serem transportados na garupa de um caminhão, quando chegaram ao local onde pensaram que deveriam saltar. Sem pensar, eles simplesmente pularam do caminhão em movimento. Felizmente, eles caíram numa estrada de terra macia e não numa avenida asfaltada. Mas mesmo assim, os resultados do seu método não convencional de desembarque foram previsíveis. Eles ficaram rodando, girando, escorregando e derrapando na estrada de terra, por uma certa distância, até que a gravidade e a fricção, trabalhando juntas, finalmente os parou. Bem, nenhum deles ficou seriamente ferido. Na verdade, quando o motorista aterrorizado chegou, eles estavam rindo ruidosamente da coisa toda. O motorista do caminhão, ao explicar o incidente mais tarde, pôs a culpa no fato deles nunca terem andado de caminhão antes. Parece a resposta mais óbvia, mas não era a resposta certa. O verdadeiro espetáculo de circo numa remota estrada do interior foi causado pela ignorância a respeito de uma lei que opera da mesma forma, seja com um caminhão, um barco, um avião ou qualquer corpo em movimento. Sir Isaac Newton nos deu essa lei, e é assim, um corpo em movimento tende a se manter em movimento até que se choque contra uma força externa. Quando os trabalhadores saltaram do caminhão em movimento, eles estavam na mesma velocidade que o próprio caminhão. A força externa foi a gravidade, que os puxou para baixo, contra a estrada, ainda na mesma velocidade. E bem, você entendeu. Eles foram machucados, confundidos, assustados e virados de cabeça para baixo, por causa de sua ignorância a respeito de uma lei da física. Eles podiam ter morrido. Ao redor do mundo todo, existem milhões de pessoas machucadas, confusas, assustadas e cujas vidas viraram de cabeça para baixo, porque elas não conhecem a principal lei que rege todo o funcionamento do universo. A lei da causa e efeito. Essa lei foi escrita milhares de vezes pelas maiores mentes que o mundo já produziu, e seu resultado se manifestou de diversas formas. Para nosso objetivo, pode ser melhor colocar dessa forma: nossas recompensas na vida serão sempre proporcionais ao nosso trabalho. É uma outra forma de dizer: você colhe o que planta. E foi escrito de muitas formas, em todas as linguagens existentes. Eu gosto de pensar nessa lei como uma grande balança. Em um dos pratos está escrito trabalho e no outro, recompensa. O que quer que colocamos no prato do trabalho, o mundo compensará no prato da recompensa. Se qualquer pessoa está infeliz com suas recompensas, ela deve analisar o seu trabalho. Ação, reação. Você colhe o que você planta. O que você investe determina o que você recebe em troca. Tão simples, tão básico, tão verdadeiro. E ainda assim tão incompreendido. Se um negócio não está expandindo na velocidade esperada, deve analisar sua contribuição, seu trabalho. Se uma pessoa está infeliz com sua renda, deve analisar e reconsiderar seu trabalho. Nunca antes na história da humanidade, os seres humanos foram tão interdependentes. É impossível viver sem servir aos outros.
assim como seria impossível viver se não houvesse outros nos servindo. E isso é bom. Quanto maior for essa interdependência, maior será o desenvolvimento humano. Todos buscamos recompensas, e devemos entender que recompensas vêm em duas formas, tangíveis e intangíveis. Isto é, recompensas incluem o dinheiro que ganhamos, a casa que compramos, o carro que dirigimos, as roupas que usamos. Elas também incluem como nos sentimos, nossa felicidade, nossa paz de espírito, nossa satisfação pessoal, as pessoas que encontramos e gostamos. Mas lembre-se disso, o que quer que busque em forma de recompensas precisa primeiro merecer, sendo útil para os outros. Todas as tentativas de burlar essa lei resultarão em fracasso, frustração e, se estender por muito tempo, completa desmoralização. Podemos ver essa frustração por todos os lados. Podemos ver nas faces tensas e nervosas, nas montanhas de calmantes consumidas todos os dias, e também podemos ver nos rostos sem emoção daqueles que julgaram tudo muito complicado e simplesmente desistiram, se renderam ao vai e vem das circunstâncias. Quanto disso você supõe que seja apenas incompreensão dessa simples e maravilhosa lei da natureza? Acredito que boa parte seja consequência disso. Você entende essa lei? Entende por completo, intelectualmente e emocionalmente? Se você entende, pode traçar um incrível caminho na vida. Assim como os trabalhadores saltaram do caminhão em movimento, assim como uma criança coloca os dedos no caminho de uma porta se fechando, assim como o motorista descobre que não vai fazer a curva em alta velocidade, quantas vezes você ficou confuso por agir contrário às regras? Não apenas as regras dos homens, mas as regras da natureza. Quantas vezes você esteve na posição do homem sentado em frente à fogueira vazia e disse: "Me dê o fogo, e então fornecerei a lenha"? As pessoas parecem estar divididas entre aquelas que entendem que a lenha deve ser fornecida antes que tenham calor, e aquelas que acham que devem ter calor, forneçam lenha ou não. Ou que pensam que devem conseguir o máximo de calor com o mínimo de lenha. A infelicidade do homem pode ser representada pela distância entre o que ele tem e o que ele quer. Quando ele conseguir o que quer, provavelmente vai querer ainda mais, mas é assim que as pessoas funcionam. Isso é bom. É um bom sinal. Esse descontentamento construtivo é o que impulsiona a constante evolução da civilização. Então faça isso, caso ainda não tenha feito. Determine o que você quer. Olhe objetivamente para onde se encontra agora. Considere a distância entre você e seu objetivo e determine formas de incrementar seu trabalho para construir uma ponte até seu objetivo. Isso é planejar e usar criatividade em sua vida. Isso também nos garante que nossos objetivos podem ser alcançados com esforço individual. A vida de uma pessoa pode ser comparada a um terreno. Existe, está lá, por si só, tem um incrível potencial e está preparado para reagir a cada ação. Na verdade, deve reagir. Agora, qualquer que seja o seu trabalho, pense nele por um momento como esse terreno. Plantar no terreno é apenas o primeiro passo. Nós recebemos o terreno, e isso é tudo que devemos receber. É o que fazemos com ele que determina seu nível de grandeza e sucesso. É como a história do pastor que dirigia por uma linda fazenda. Os campos estavam cultivados em abundância, com plantações bem cuidadas. As cercas, a casa e o celeiro estavam limpos, organizados e recém-pintados. Uma fileira de árvores ia da estrada até a casa, onde haviam gramados e canteiros de flores. Era uma linda vista. Quando o fazendeiro que trabalhava no campo chegou ao final de uma fileira próxima à estrada, o pastor o cumprimentou e disse: "Deus o abençoou com uma linda fazenda." O fazendeiro parou e pensou por um instante. E respondeu: "Sim, e sou grato. Mas você devia ter visto esse lugar quando ele o tinha só para si." Veja, o fazendeiro entende que ele foi abençoado com uma boa fazenda, mas ele também sabe que foi seu próprio amor e trabalho que a deixou no estado em que se encontra. Ao pensar em formas de incrementar seu trabalho, leia livros sobre sua área. Leia sobre o que funcionou para os outros, mas ao mesmo tempo pense em formas originais e criativas de melhorar seu serviço. Formas de personalizá-lo e dar seu toque pessoal. A cada manhã e ao longo do dia, faça essa pergunta a si mesmo: como posso melhorar meu trabalho hoje? Sabendo que minhas recompensas na vida devem ser proporcionais a ele. Faça isso todos os dias e você começará a criar um dos hábitos mais valiosos que existem. Horace Mann escreveu: "Se um homem procura grandeza, deixe-o esquecer da grandeza e procurar pela verdade.
e ele encontrará ambas. Veja, você pode acabar com toda a confusão, complicação, preocupações e medos, se for atrás da grande verdade, das grandes leis, das grandes variedades, sobre as quais todo sucesso, todas as conquistas, todo mundo é construído. Se está preocupado com sua renda ou com seu futuro, você está olhando para o lado errado da balança. Olhe para o outro lado. Preocupe-se apenas em incrementar seu trabalho, em se tornar ótimo no que faz, e sua renda e seu futuro se resolverão sozinhos. Em On Vital Reserves, William James escreveu: comparados ao que deveríamos ser, estamos apenas meio acordados. Nossas chamas estão abafadas, nossos rascunhos estão revisados. Nós fazemos uso apenas de uma pequena parte das nossas potenciais reservas mentais e físicas. Num sentido amplo, ele prosseguiu: o ser humano normalmente vive aquém de seus limites. Ele possui vários tipos de habilidades, as quais não costuma usar. Ele vive abaixo do seu máximo e atua abaixo do seu melhor. Então, como podemos corrigir a situação? William James nos deu a resposta. Ele escreveu: ou algum estímulo os enche de entusiasmo emocional, ou alguma ideia de necessidade os induz a fazer um esforço extra. Entusiasmo, ideias e esforço, em outras palavras, é o que nos faz superar nossas barreiras. Muito bem, deixe seu objetivo representar seu entusiasmo. Suas ideias e esforços irão pesar no lado do trabalho, e as recompensas acompanharão. Elas serão suas, elas são suas, assim que você se der conta desse fato. Agradeço a Luciana Luna e sua filha Alice, que fizeram a tradução desse vídeo. Aproveito para agradecer também a você, que está comentando, curtindo e compartilhando os vídeos aqui do canal. Sua participação é fundamental para o crescimento do nosso canal. Infelizmente, não tenho tido tempo de responder às centenas de mensagens nos vídeos, mas sempre que posso, leio e respondo os comentários de vocês. Na próxima semana, trarei para vocês o vídeo dublado Universal Laws of Life, As Leis Universais da Vida, que é um vídeo de 58 minutos do mestre Bob Proctor. E como forma de gratidão aos 100 mil inscritos, em setembro voltarei com o seminário You Were Born Rich, Você Nasceu Rico. Se você está gostando dos vídeos dublados aqui do canal Thiago Borges, curta, compartilhe e inscreva-se. Ajude-me a continuar dublando vídeos do nosso mestre Bob Proctor e de outros coaches internacionais. Fique com Deus. Um abraço do amigo Thiago Borges.